compre sua passagem aérea. Alugue um carro na Unidas e ganhe 50% de desconto nas diárias. É rápido, fácil e é para você que voa Gol. Essa oferta é exclusiva para compras feitas pela internet. Acesse o site www.loigol.com.br. Obrigado. Senhores passageiros, sejam bem-vindos a Fortaleza. São 9 horas e 45 minutos, horário local. Permaneçam sentados com seus cintos de segurança afivelados até que os avisos de atarcintos se apaguem. Passageiros em trânsito para São Luís, Belém, Santarém e Manaus devem permanecer a bordo em seus assentos de origem. Aqueles que fazem conexão neste aeroporto para Natal devem desembarcar apresentando-se ao nosso pessoal de recepção em terra, que estará à sua disposição. Lembrem-se dos pertences trazidos a bordo. O desembarque será efetuado pela porta dianteira. Não é permitido fumar, nem
nem utilizar telefone e celulares no trajeto aeronave sala de desembarque. Agradecemos sua escolha e voar Gol Vale. Obrigado e tenham todos um bom dia.